Reagindo mais um vídeo, Brasil, do Aurélio do Rosário. Tomando nessa oportunidade caldo de cana com pastel. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje, como você já viu aí pelo título do vídeo, naquela mesma feira do vídeo anterior, vou provar o que? A coisa que vocês mais me pediram para provar. Estou muito ansioso porque vou provar hoje caldo de cana juntamente com o pastel. Tem uma barraca aqui onde fazem caldo de cana e a outra que fazem o Caldo de pastel. cana é Já muito escolhi aqui o pastel, gostoso. vou mostrar para vocês a Pastelzinho barraca. Então estou quentinho. muito ansioso. Espero que esse vídeo Bom tenha demais. bastante like, muita aderência mesmo, porque vocês me pediram. E eu, como vocês que me mandam aqui, estou de novo aqui para provar. Só não me mandem provar hoje. Não, deixem like, inscrevam-se. Bora. Vamos assistir aqui como se prepara. Estamos acompanhando o Aurélio do Rosário. Para tomar caldo de cana e comer pastelzinho. Essa é a Frito na barraca, pessoal, hora. que fazem pastel. Na hora, Onde eu Brasil. vou comprar, vou lá para Que frente para gostoso. mostrar os preços para vocês. Então, pessoal, estou aqui nessa barraca onde compramos aqui caldo de cana Caldo de por cana apenas lindo, bonito. R$ 5. Eu não sei se é barato ou caro porque é minha primeira vez, mas vamos provar aqui porque vocês me pediram bastante. A barraca está logo aí, a barraca do pastel. Então já chegou aqui nosso caldo de cana, já paguei. Então bora pegar e provar. Tá aqui o pastel, pessoal. Pastelzinho quentinho na hora, Brasil. Já saiu o pastel aqui por Estamos 7 reagindo reais. ao Vamos vídeo aguardar o troco. do Aurélio Vamos do lá provar Rosário. com o caldo de cana. Então, pessoal, já estou aqui com pastel de carne e também caldo de cana. Vai ser minha primeira vez a provar. Vamos ver o que eu acho. Primeiro vou começar a experimentar o caldo de cana aqui. Muito bom. Muito, mas muito bom, pessoal. Cuidado, Guaraná perder aí pela concorrência. Está muito bom. Agora vamos provar. Quentinho na hora. Se inscreva no nosso canal Palavras Edificantes. Deixa o seu like aí. Fortalece o nosso canal, Brasil. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, yeah. Então, pessoal, eu acho que vou querer mais, hein? Está muito top mesmo, muito, bastante mesmo. Fiquei assim bem surpreso, o caldo de cana, açúcar está tão doce mesmo quanto eu gosto, por isso. Gostoso, Brasil. Caldinho de cana. Obrigado aí por me recomendarem, pessoal. Muito obrigado mesmo. Go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control the flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the nose. The haters always thinking that Acho que essa aqui, acho não, tenho a certeza que essa é a melhor combinação que eu já provei em relação ao Brasil. Sem comentários, pessoal, muito, mas muito delicioso. Pastelzinho quentinho na hora. Caldo de cana gostoso. Quantos não estão sentindo vontade de comer agora esse pastelzinho? Ficou Com mais caldo fácil. de cana. Muito gostoso, Brasil. Aurélio do Rosário. Comendo pastel, tomando caldo de cana. Nessa oportunidade. Aí, pessoal, vejam só, muito top mesmo. Muito, mas muito delicioso, galera. Gostoso. Comer pastelzinho. Tomar o caldo de cana. Acho que vou querer mais, né? Quanto já está? Que tal R$ 2 por esse? R$3,50 pelo pão. Olha, galera, esse vídeo não é recomendado para quem tem muita fome. Porque senão, se fosse eu mesmo aqui próprio, nossa, estaria com muita inveja. Pastel e caldo de cana, melhor combinação.
Mano do céu, muito, mas muito top, hein? Então queria aqui, pessoal, para pedir para vocês observarem do jeito que eu como, do jeito que eu tomo. Ai, meu Deus do céu, isso é muito, mas muito delicioso. E no final do vídeo vocês verão uma surpresa que vai me deixar surpresos. Também é surpresa, né? Não tem como não te surpreender. Pessoal, tá muito top mesmo. Muito top. Tá aqui? Eu só quase a terminar até e vou querer mais. Eu não sei como é que faz aqui. Eu acho que é cana, sei lá, colocam com açúcar ou o quê. Mas essa técnica aqui é muito boa, pessoal. Vou ter que montar uma fábrica lá em Moçambique. Quando custam? Verdade. Aurélio do Rosário comendo pastelzinho. Tomando caldo de cana. Pessoal, isso é muito, mas muito delicioso, mano. Fiquei muito espantado mesmo. Tem um sabor. Vai deixando o seu like aí, você que está gostando. Se inscreva no nosso canal. Assim, disparado. Um dos melhores, se não o melhor. Suco refrigerante, não sei como que chamam. Do mundo, não do Brasil, galera, do mundo. Então, pessoal, já provei aqui, já terminei tudo, amei demais, amei muito, mas muito mesmo. Vou provar mais vezes. O caldo de cana saiu por 5 reais, o pastel custou 7, então vou pegar mais um pastel e caldo de cana, levei 1 litro que custam 15 reais. Então bora lá ver e pegar logo outro caldo de cana porque gostei, pessoal. Esse vídeo deve ter muitos likes e se tiver bastante likes, eu venho aqui e compro 4 pastéis. Também 1 litro de caldo de cana só pra mim e como tudo durante o vídeo. Mesmo se não chegar eu vou comer, pessoal, porque gostei muito. Tá aqui, pessoal, como eu disse, gostei muito e acabei levando mais aqui 1 litro por 15 reais. Então, pessoal, bora lá, está muito, mas muito top, muito bom mesmo. Parabéns, hein? Gostei muito. Obrigado. Como eu disse para vocês, gostei muito, então levei mais aqui, depois de terminar levei pastel e só para garantir, como vocês também já viram no vídeo, aqui, sai daí sacola, vamos abrir aqui, os caras selam com muita força, pode abrir aí para mim, aí valeu, vamos colocar aqui. Vamos encher, papai. Vamos colocar tudo, papai. Mas não, até aí chega. Senão, não vamos ter mais nada. Amanhã, essa noite. Esse aqui vai pra geladeira. E agora vamos consumir, filhão. Bora. Então, pessoal, tá aqui. Acabei não me controlando. Mordi aqui, esqueci que estava a gravar aqui pra vocês. Então, mordi. Vamos desculpar. Pessoal, isso anima muito. Não tem como, melhor combinação. Acho que se eu dobrar assim vai ficar mais gostoso, porque tem algumas partes que é só massa. Então vamos aproveitar aqui a carne. Para quem não sabe, pastel de carne tinha também de camarão, de frango, mas eu optei pelo pastel de carne. Você vai comentar aqui qual é o seu favorito também para eu saber. Então você que está acompanhando, deixa o seu like,
Se inscreva no nosso canal para fortalecer o nosso canal. Aurélio do Rosário comendo pastelzinho, tomando caldo de cana. Falta pouco aqui, pessoal. Tá que restou pouco, mas nossa, tirei chapéu, pessoal. Essa aqui, se tivesse aqui perto, eu comia todos os dias. Vejam só como está. Que tristeza. Fazer vídeo durante 3 minutos comendo. Na verdade foram 2, né? Porque comi rápido. Mas sem comentários, galera. Muito bom mesmo. Muito bom. Tive que aumentar mais aqui porque de fato é mesmo delicioso. Essa combinação é a típica pica das galáxias. Não tem como. Minhas sinceras desculpas, mas eu vou ter que colocar de novo. Minhas sinceras desculpas, galera. De fato, pessoal, é muito, mas muito bom o caldo de cana e é muito bom também o pastel. Pastel, dispenso comentários. Caldo de cana, então, dispenso, salo, quarto, casa de banho, tudo. Espero que vocês gostem do vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixem o vosso like, inscrevam-se aqui no canal, comentem mais comidas típicas daqui do Brasil, para vocês passarem mais inveja, porque eu estou provando e amando tudo. Galera, muito obrigado para todo mundo que está assistindo o vídeo, que está dando like nos vídeos, então, que está me seguindo também no Insta. Muito obrigado a todo mundo. Meu nome é Aurélio do Rosário, para quem não me conhece. É por ignorância, porque tem o nome do canal. Então, deixa o like, se inscrevam. Zoeira, pessoal. Deixa o like, se inscrevam. Foi, comentem mais.